Estou em casa vendo dorama e Arthur roncando. Gente, isso aqui é maneiro. Comi o quê? Meu biscoito. Não, nem toquei. Eu compro meus biscoitos. Tem certeza? Ih, tá ficando igual a mim, é? Deixa de ser mesquinho. Já pediram? Já pedi. E rio Papo de muito. atum? Vou dar. Que é isso? É um biscoitinho muito bom. O biscoitinho é meu. Se liga, é a única alegria e felicidade que eu tenho na vida. Eu também. Essa é a única felicidade que eu tenho na vida. Desapega, cara. Fight. Solta.